e retornamos aqui, né, em mais um bloco. E agora estamos aqui ao lado do nosso querido chefe Fernando Pavan. Fernando, uma honra estar recebendo você também no programa Melhor Acontece com Antônio Queiroz, TV Guarulhos, no mesmo tempo que somos recebidos aqui na cozinha, né? Na gastronomia do Hotel Pullman, aonde os cuidados todos aqui são devidos ao nosso querido chefe. Tá certo? Certo. Muito obrigado, uma boa noite. É um prazer imenso recebê-lo aqui, né? Para vocês conhecerem um pouco dessa gastronomia que nós fazemos aqui no Hotel Pullman, na região de Guarulhos. Onde estamos querendo transformar isso num destino gastronômico. Legal, isso é muito bom. E a gente vê, né, chefe, realmente tirar esse paradigma, né, das famílias, principalmente da cidade de Guarulhos, né, que os hotéis são inacessíveis ao público, né, guarulhense. E muito pelo contrário, né? Totalmente pelo contrário. Sabe? Até estava comentando outro dia com um diretor meu que, há 20 anos atrás, quando nós falávamos em gastronomia e coquetelaria, nós tínhamos referência à hotelaria. Uhum. E isso foi um pouco se perdendo. Então nós estamos tentando resgatar isso e lugar acessível a todos. É exatamente isso que o programa Melhor Acontece tem feito ao longo desses anos, né? Levar para o nosso telespectador o melhor do turismo e o melhor da gastronomia, né? Não só de outros estados, mas principalmente aqui da cidade de Guarulhos, né? E eu já ouvi dizer, né, que o chefe, ele tem um estilo, né, de gastronomia, né, chefe? Eu pratico bem uma cozinha regional brasileira e até digo assim, uma cozinha popular brasileira. Dá uns exemplos para mim. Eu gosto de utilizar quiabo, maxixe. Maxixe? Opa, já comi maxixe. Eu gosto de utilizar esses cortes, digamos, seriam um pouco desprezados. É. Né? E gosto de trabalhar eles e passar uma experiência de conforto, uma sensação de... uma memória afetiva, né? Que dê uma experiência de conforto na tua refeição, prazerosa, mas é focado em ingredientes regionais brasileiros. Bacana. O chefe gosta de fazer pratos com legumes, com verduras, bastante. Tá, eu vou fazer um desafio, hein? A gente vai ainda agendar, marcar, mas eu tenho um grande parceiro meu, que é a Caíspe. A Caíspe, ela trabalha com produtos orgânicos, lá de Biúna. E toda semana eles me mandam legumes, verduras, frutas. Eu vou selecionar umas verduras, alguns legumes e trazer para o chefe aqui fazer um prato especial. Nossa, não é? Um prazer. E orgânico. Prazer. E vou convidar ainda a Luciana, né? Sim. Para estar degustando com a gente. Pô. Né? Vou estar esperando. Fechado? Fechadíssimo. Pronto, tá aí. Caíspe, uma das melhores cooperativas, né, da nossa, o estado de São Paulo, distribuir para todo o Brasil, os produtos orgânicos que são saúde e alimento. Tá certo? A maneira de se alimentar está mudando. Verdade. Hoje em dia nós nos preocupamos cada vez mais com o que nós usamos como alimento. E o orgânico é um produto que está fortalecendo e chegando para ficar. Muito bem. Eu diria que é o futuro da alimentação. É verdade, e é bom que se mude, né? E os hotéis, inclusive, estão se adequando a essa mudança, não é, chefe? Exatamente. Tá aí. Todos os nossos hotéis da Corte têm uma horta própria. Olha que bacana. Umas coisas que a gente não conseguimos fazer a demanda do hotel. Uhum. Conseguimos fazer a demanda da decoração. Que bacana, que bacana, tá vendo? Aqui dentro de Guarulhos. E o chefe, hoje nós viemos em especial aqui porque ele vai trazer um jantar especial para nós também, né, chefe? Sim. Nós vamos estar acompanhando. Então continua, né, conosco, chefe. Obrigado por esse momento, né, de falar um pouquinho
Nasceu em Bebedouro. Bebedouro, mas não morou em Bebedouro. Não. Né? Nasceu lá e já foi levado para Campinas. Sim. Então é um campineiro. E já me revelou que é ponte pretano. Isso, né? Isso. Tá aí. Então o chefe já vai mostrar para nós um pouquinho da sua gastronomia, da gastronomia praticada aqui no Hotel Pullman, um dos grandes referenciais também da nossa cidade. Fica conosco e nós voltamos já!